do Brunão. Ah, mesa! Ou se liga no meu papo, hoje você tá com vindo nós. Na rima hoje, né? Tá você aqui tá na da tua bolas. Pé, pra gastar, levar os Hugo Boys. Se liga, meu parceiro. Você tumultuou lá na Porsche, você é um impostor. Ha. É nóis, aí. Tá precisando do que hoje, pai? Ah, tudo que for de... Então? Nike, Porsche, Vamos embora, tá no lugar certo. Acompanha aí, família. Foda-se. Deixa eu ver aqui. Nossa, gosta? Maneira, hein? Eu gosto do jacarezinho, tá ligado? Mas essa aqui é bonita, bonita, bonita. Peça única, tá? Peça única, tá? Beleza. Mão, as jeans. 8. Nossa, é foda. Aí, claro, né? Você curte também umas pôr mais fora. Parece que veio aqui meio que diferente, ó. Essa aqui dá pra brincar. Fechou. Irmão, e de sarja, Paulinho, vou ter essas aqui, ó. Azul, né? É igual que eu tô nessa aqui, né? Você para essa. Tem menor que essa? Mano, vai colar em 40 e não fica mal. Põe na frente. 38 isso aqui, ó. Ah, vamos experimentar. Não custa nada, né? Essa aqui também você vai provar. Vou provar também. Que mais, vida? E aí? Dá algum boss ali, bermuda? Ó, tem um moleque que é sua cara, por cima. Eu mostrei ele. Que é tanto Razinho, especial, que Razinho. Ele fala, tem Alexia. Esse vocês. Aqui, pai, tem Alexia. Logo, boss. Alexia. Lá o cara que é. Lá o boss. De caixa, de caixaria assim, com as zoada. Minha moringa é pequenininha. Minha moringa é pequenininha, né, parça? Vai ficar igual. Vai ficar igual um menino maluquinho. Você é louco, mano. Boss. Quero ver Hugo Boss, quero ver se ronca. Você ronca? Tá tipo um rapper americano. Bora passar a câmera pra ele pôr no bonete. Desliga a câmera aí. Leva em Deus, olha, vai em Deus. Eu nunca tiro boné em público. Eu nunca tiro, lógico. Só quando ah, rapaziada, ó. Estou atendendo o parceiro tomando um drink, que é sabadão, né? Mas merece também, né, parceiro? Merece tomar uma rua. Uma perreca aqui, né? Pra ver que tá vindo. Né? Aqui, aqui é zica, cara. O que, que tem mais, viado? Vambora? Quero gastar um gostão, já. Tem oito desse também, ó. Na coxinha? Só uso lá, lá. É? Só é pra lá. Isso é bala. Pesado, né? Sim. Da hora você usar ele com a Apollo. Com a Apollo. Você vai escolher? Por favor. Vem com o pai. Vou te levar, parça. Vamos, vamos, vamos pá. Lá. Você vai lá no escritório. Vamos, cara. Sério? Aí, ó. Esquece. Convite tá feito. Na próxima coleção, é. Paulinho da Capital vai invadir a Lacoste. Usar a Lacoste, ele quer ser patrocinado. Vai invadir. Tá. Você vai ser mito. Vai falar, cara, você escolheu bem. Fala, não, foi o Paulinho. Nossa, ia ser mito isso aí, viado. Da hora que as peças é tudo, esse é tamanho lá que foi costurado, você já vai provando. As pequenininhas, né? Já vai provando e já vou falando, já separa. Separa essa, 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 essa. Já vai na bala. Ó, próxima coleção, rapaziada. Quem vai comprar as peças da loja vai ser o Paulinho da Capital. Ó. E eu só uso como? Lá costado. Falou assim, que ele manja o que é, o que não é. Então ele que vai fazer as compras da loja. Dá uma coisa no meu kit, pai. Você vai saber se é ou não é. Se eu sei, eu não sei. Tudo da Custado. Imita me deixar aqui. Tudo da Custado. O problema é fazer dinheiro com a tropa, tá ligado? Todo mundo de uísque, mas de banheiro, bora. É uma 20 ou 21. Já faz o teste hoje. Tá com o carro aí? Eu tô com 320. Aí, ó, é a mesma chave ainda, cuzão, acredita? Vamos trocar então. Vamos trocar. É, minha, já vai ser. Já testa o bagulho, isso é bom, lógico. Pelo menos um mês.
Não, mês não, né, viado? Aí vai sentir um final de semana, um final vai de semana. Vai sentir saudade? Sentir saudade. Aí, ó. No final de semana vai trocar de carro. Cadê sua chave? Caseado, hein? Trocar de carro aí, ó. Segunda-feira eu te devolvo. Fala pra você. É a mesma chave, acredita? Vamos ver, deixa eu ver. Já vai lá, já vai embora. É, rapaziada, ó. 21, né? É 21? É 21. Ela vai trocar de carro, certo? Eu vou ficar o carro aí pro final de semana aqui do Paulo da Capital. E ele vai ficar de Z4. KM? Essa é aí, você nem viu o KM, pai. Tá, olha a placa lá, confere a placa lá pra você ver. Deixa eu ver. Qual que é a placa? Aí, ó. Tá passando Paulo, no radar como? Com os amigos, né? Inteligente, né, parceiro? Deixar na mão dele aí, ó. Abre a capota, mesmo. Abre a capota no meio. Esse. Mais. Abre a capota. Aí. Você em quatro lugar, né? Nossa, aqui tem a de quatro conversível. Que é a 22. Mas é dois, é mais, 20, dois é mais mala, parceiro. É, né? É, filho. Você, chavão, você que é casado é ainda, é mandraca, coloca a cunhada do lado aqui, ó. Com chave? Chave. Vou comprar uma, viado. Vou trocar. Virou o ano, já quero uma. Entendeu? Virou o ano, já vai quero uma. Vai ser essa, ó. Já pode ser essa, parceiro. Quer não? Tá em choque, tá em choque. Mas se eu bater, é problema seu aí, não vai, né? Tranquilo, tá no seguro. Não, não, não. Olha, mandou na resposta, hein? Ó, e outro, você vai entrar... Você é vacilão, que você falou que a peça não tinha, ó. Tem P? Como que não tem o bagulho? Como que não tem? Você tá no parceiro? Quem tá no problema é os caras que virou fuzil agora. Madruga, parceiro. Madruga. Parceiro, você tá sendo atendido agora pelo Madruga, cara. Madruga fala com as peças até, parceiro. Parceiro aí, sempre me deu atenção total. O Vini deu maromba. Deixa na mão, vai, vai querendo me trocar aí, ó. Aí, ó, tá vendo, pai? Não quero colocar no problema. Não quero que eu coloque. Ah, parceiro, sabe o que você podia colocar? Você podia, que você ia imitar? O conjunto da Balmain, mano. Pesado, né, hein? Conjuntinho da Balmain. Foda. Você vai ver, filho. Ô, Ternil. Ah, ali é outra passada, viado. Nossa, nossa. Aqui você ia fazer com esse aqui. Olha o kit que você ia ter que lançar, viado. De tantos. Com essa camiseta aqui, ó. Certo? E com essa calça aqui, ó. Olha o kit, presta atenção no kit. Com essa calça aqui, ó. Tá bom, mano. Ó. Pode parar que você ia parar isso. Tudo. Isso? Não, aí isso é louco, aí é um carro popular. Nunca fofo lá, não. Esbarra na vizinha. Então, meu que você usa? Ô, pega uma pereça aqui, ô, mano. Ah, vamos lançar um Corolla aí no corpo aí. Um Corolla 2000. O pessoal vai deixar nos comentários aí. Gentil, mesa. Mesa? Sim. Não, pra começar, com um kit desse aí tem que ter pelo menos um tênis de 10. Ah, mas você já tem? Até mesmo, parça. Esse boot aqui, ó. Aqui você já tem, já. É. Até mesmo ele.
Coceira, hein? Ó, ó. Parça, esquece, filho. Deixa eu ver. Mesa. Ficou bom, velho? Né? Não, mas aí fala pra você, a corrente pra dentro, pai. Corrente pra dentro? Aí, cachorro. Aqui, nossa. Esquece. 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 Beleza, e aí? Peitinho com dourado. Não, aquele mesmo. Aqui no mesa não, hein? Confia, pai. Põe no pé. Põe no pé, pai. Não vai julgar no pé, parça. E ao mesmo se não tiver bom, eu não vou deixar você levar o bagulho. Não mita. Deixa eu ver. Não mita. Não mita. Não mita. Não mita. Aqui você agrediu. Aqui agrediu o pé. Aqui agrediu, cara. Deixa eu ver. Não. Não. Vai chegar aqui, vai filmar aqui. Não. Não! Não! Ah, sim, olha não! Espelho, sim, não! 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 Tem que ser o Balmain, cuzão. Pra mim tá aí seu Balmain com o Bzão aqui, ó. Pô. Aí vai! Esquece! Se tivesse aquele Balmain que eu tava usando lá. É que eu tenho nesse aqui já. Aí, pai. Vem aqui esse aqui, ó. Ô, vida, ó. Só nós acertar o boot, parça. Vou falar pra você. Pode ser esse boot preto que você tem lá, pai. Só que aí você esconde essas correntes aqui, entendeu, parceiro? Você já tá brilhando demais, já. Não precisa brilhar tanto assim. Aí é só, ó. Pá, aqui, ó. Só o douradinho. Já era, cachorro. Balmain, pai. Balmain. Calça da Degran. Tamo aqui, ó. Eu sou estilista, hein? Estilista do homem. Vambá! Ó, prova esse conjunto aqui, pai. Cara, se você não abrir aqui fraude aí, meu mano. Fala pra você, se abrir aqui fraude aí, tá tirando. Tá tirando, parça. Que fraude. Toma aí. Esse aqui é bonito. Então, aí você fica com essa camisa mesmo, pai. Nossa, esse aqui é monstro. Que é monstro, né, Guzão? Aí dá pra colocar o preto. Mete o pretão, buff. A camisa que abre a... Mesa. Não, acho que tem que ser a preta por dentro, o tênis preto e a branca na blusa aberta. A blusa aberta aqui, ó. Branca. Como é que é? Ó, o Eric é bom também, hein? Tô falando pra você que ele é bom, você acredita? Tá dando aulas? Aulas! Aí, pô, coloca aí, pô. Por que, pô? Paulinho. Paul McCartney? Paul McCartney. Em inglês, seria. Paulinho em inglês é pô. Eu sei isso. Então, tá moscando, né? Fala ver se você sabia, irmão. Podia ter nem inglês. Ia pegar você e falou, opa. É que eu tô fazendo. Tô fazendo aula de inglês agora, tá ligado? Sério? Aí os caras falaram que Paulinho. Come here. Yes, yes to go. O que eu falei? Vamos lá, falei yes to go. Vem até a mim. É, então. Vamos lá e let's go, né? Mesa! Que eu respondi, parceiro. E yes. Você respondeu? Ok, já estou indo. É, aí, ó. Pai, manda, pai. Eu mando sem fazer inglês, hein? How to do the same and the way to win and the way to win no Brasil? Fuck you! Despedida! Tô falando, parceiro. Fala aí, parceiro. Manda um papo reto aí, que o bagulho é como. Acho que tinha essa douradinha aqui, ó. Ali, ó. Ô, parceiro, você quer virar estilista da Balmain também? Manda aquela ali, ó. Qual? Pula, não. Mas, pai, você tem que entender, parceiro, que não tem essa dourado aqui, no conjunto. Vida. Branca aqui, ó. Ah, nossa. Essa branca sim, aí sim. Eu achei que você queria uma dourada, aí você já tá moscando. Aí você já tá moscando. Peraí. Vê se é preço aí. Eu mando também, Bruno. Tira por baixo, Bruno. Pode parar. Quer ver? Não. Pai, ele não tira nem o boné pra tirar a camiseta. Você é louco. Vocês só vão ver ele sem boné. Só se eu for transar. Ele transando, não, eu tiro o boné. Quando transando, ele coloca só pra trás. É nada. Ele só puxa pra trás, né? Passa assim, ó. Bicho é zica, mano. É, quando o cabelo não tá cortado, eu não saco nem fudendo, esquece. Tá doido? Você corta toda semana? Às vezes. Eu corto toda semana. É porque eu tenho coleção de boné, viado. Então. Você gosta, né? Gosto muito de boné, mano.
Mas eu não gosto daqui, ela fica muito pequena aqui, cozinha. Parça, esse daqui é grande, isso dá bom mesmo, né, parça? Claro. O bagulho é marcado assim, mano. Claro. Tem que ser do gosto. Eu tava palpitando pra. Tem que ser do gosto, tio. É. 38 dessa aqui, ó. Ei, Madruga, pega 38 dessa. É. 38. Achei muito grande. Muito grande, né? É. Pai, você tem que ser meio gangster também, mano. Você fica usando os bagulho tchuk-tchuk toda hora também. Esse aqui é bonito mesmo. Que pesado. Pesado mesmo. Aí, 7-2, Tatuapé Conceito, vai entrar ou não vai? Não, tem até uma notícia ali pra falar pra você, velho. Tá do meu DVD lá. Qual? Você queria fazer o set no final do DVD e você patrocinava nós. É mesmo? É mesmo. Caralho, foda. Sério mesmo? Sério, caralho. Marcha. Marcha? Você é louco, lógico. Quando que vai ser o DVD? Com o set. Quando que vai ser o DVD? Janeiro. Vai fazer agora o do Wesley Alemão, né? Vai fazer? Vai fazer agora lá. Quem que vai estar? Ah, eu tô presente. Tem uns amigos aí também que vai pá. É mosca, né? Vai ficar da hora, caralho. É o Wesley Alemão que chegou de robozão. Já tá com a gatona na garupa do olho. Moleque é louco! Simulado! Já deu um grau, caiu ali, mano! Munição de aí! No genial, já fez um sorteio, o Eric ganhou, então! Você ganhou, Eric? Ganhou. Ah, a verdade, você ganhou, Eric. O bagulho foi do evento de milionário, cuzão. Bagulho de Porsche, evento de Porsche. Fala os caras, a passada dos caras é outra passada. Tinha mais de 2.000 Porsche no bagulho. Só tinha milionário, cuzão. Só o cara. Só a gente que tem de verdade, né? Verdade. Você via as minas assim, as minas de cinema, cuzão. Só que nós chegou no bagulho. Os caras que trampam na parada. Louca, mocha, os caras que trampam na parada já conhecem tudo nós. Mesa. Nós na fila aqui, ó. Pá, na fila gigante, cuzão. Na fila gigante. Pra pegar sair. Só rico no bagulho. Rico mesmo, cuzão. Os caras de Rolex, não sei o que, não sei o que. É outra parada, não é Rolex igual nós usa. É Rolex mesmo. Bagulho de. Um relógio de 100 mil, 200 mil. Mas na fila aqui gigante. O mano que trampava, conhecia nós, já foi lá. Pra pegar açaí. Pegou dois açaí. Pulou. Voltou. Os caras ficam tudo olhando assim. Pô, pegou um açaí e pique. Caralho, bagulho mil graus. Aí ficava pique uma meia hora na fila. Os caras pulou o bagulho e pegou. Caralho. É, viado. Falei, caralho, viado. Eu até falei, não, que adianta os caras ter dinheiro, mas não ter nossa luz, viado. Nosso bagulho. Que o povo, tipo, tá mal pra, não... pra frentão, né? Mal pra frentão. Isso aí, parça, dinheiro não compra, cuzão. Ou você chegar, ser bem recebido. Hoje nós entramos numa favela. Nós entramos. Claro, nós temos um carinho, favela, nós temos Luiz, né? Pra qualquer transmitir. Favela de São Paulo, nós entramos. São Paulo, do Brasil, qualquer favela nós entramos. E nós saímos, parceiro. E outra, nós entramos nos lugares de rico também. Tá ligado? E quando nós chegamos, tipo, tem esse ser... bagulho, tá ligado? Também não é querendo isso ser. Isso é essa ali, você se importar. Não é querendo ser mais do que ninguém, mas é a nossa luz, tá ligado? Tipo, não é dinheiro que compra essas paradas. E hoje nós conquistamos os bagulhos, mas não muda a nossa essência. Dinheiro é consequência, meu mano. Dinheiro pra mim eu vejo assim, tá ligado? Eu consequência. Só... É. Foi o que o Dexter falou ontem. O Dexter falou essa fita ontem. Eu vou vivendo. Se vir o dinheiro, veio. Se não vir também, se eu tiver feliz, tá bom, mano. Você tá fazendo o que você ama, certo? Lógico. Você faz o que você ama, então quer dizer, você não tá pensando no dinheiro. É, entende? Eu tô pensando mais em soltar a música pra alegrar vocês, viado. Sabe o que dá meu gosto? Os caras me veem e falam, caralho, viado, a música que você soltou é foda. Caralho. É. Isso aí que é o gosto, cuzão. Os outros falam isso pra mim, tá ligado? Eu falo, caralho, é monstra mesmo, cuzão. E até mesmo se eu não acreditar, os outros fazem eu acreditar, tá ligado? Boa, isso aí, né? Me faz muito bem, mano. Ah, essa letra de boa. Me faz bem, tá, viado. Vocês fazem eu acreditar no bagulho. Fala, é boa mesmo, cuzão. Fala, é boa, então é boa. Sim. Cara, é pesado essa opção, quer curtir. É pesado, né, Guilão? Pesado. Visto bem, velho. Oi, se liga aí, Paulinho, que eu vou te falar. Tatuapé Conceito, aqui é o lugar. Você vai sair trajado, fechado naquele kit. Vem com o papai que hoje vai sair um hit.
Vem naquele aí, jeito, vem na disposição. Tatua preconceito, é só beat pesadão. Manda, manda. Eu já levei a coleção. Olha o bagulho, tá ficando louco. Se liga, parceiro, que eu vou te falar. O Brunão tá rimando, o moleque é zica. Pode versar, eu vou rimar, vou falando esse papo. Se liga, parceiro, mano, sente o peso da minha voz. Enquanto eu venho de Lacoste, o parceiro vem de Hugo Boss. Ai, olha o bagulho, tá doido. Pode crer, então preste atenção. Agora é a hora do vamos ver. Quantos milhão que deu, tia? E aí, pai? Olha o parceiro aí. Mano, Paulinho. É nóis, pai. Deus abençoe. Boa sorte lá. Meus amigos, fica com Deus aí, tá? Dá um salve, vou gravar aqui no Instagram, dá um salve. Dá um salve, dá um salve. É isso aí, rapaziada, vocês prestem atenção. Tatua preconceito, só kit de coleção. Daquele jeito, se liga aí, parceiro. Eu não sei rimar, mas eu desenrolo em qualquer circunstância. Se liga aí, preste atenção, deixa o like. É isso, meu irmão.